Project Analytics, né? Então, é simplesmente um arquivo que tem todas elas juntas. A terceira, que eu escrevi, Hans Rosling, é só para fazer uma introdução, na parte de visualização de dados, esse cara é um guru, ele é muito bom. Na verdade, ele é um estatístico e médico, um sueco, infelizmente faleceu no começo do ano, mas eu recomendo muito que vocês entrem no YouTube ou no TED e assistam todas as palestras desse cara. Eu deixei um link no YouTube para uma palestra que ele tem. Ele tem uma apresentação que chama 200 países, 200 anos, que ele consegue em 4 minutos contar uma história. Então ele junta o que há de melhor em termos de data visualization e o que há de melhor em termos de storytelling, que são dois assuntos que estão super na moda, tá? Vocês vão encontrar isso na área de recursos. Ok. Antes da gente começar, só é importante fazer uma nota sobre essa questão de terminologia, porque a gente está usando um termo aqui que é Audit Analytics. Esse termo, oficialmente, ele não existe. Ele é um termo que o mercado cunhou para designar tudo que existe em termos de analytics, que pode ser feito em termos de analytics, no mundo da auditoria interna, tá? Ciência de dados poderia ser o termo mais correto para ser utilizado. Hoje seria o termo mais correto, ainda que não seja efetivamente uma ciência. Como eu coloquei aqui no rodapé da página, academicamente não existe nada disso que a gente está falando. Existe uma coisa chamada inteligência artificial, que efetivamente, academicamente, é uma terminologia e é um branch, uma sub-área da ciência da computação. Machine Learning, eu também sei que é um termo que está sendo usado academicamente. Agora, todos os outros que a gente usa, Analytics, Big Data, Audit Analytics, são termos que o mercado cunhou. Isso é importante porque muitas vezes a gente vai falar e tem confusão dos termos que são usados, uma hora usa um, outra hora usa outro, porque não existe nenhuma definição formal. Então, isso traz uma confusão adicional. Muito bom. Então, a gente vai fazer um primeiro pool para a gente ter uma ideia de quem é que está participando. Eu estou vendo aqui que nós somos, nesse momento, 27 usuários, né? Então, como é que os pools vão funcionar? Quem vai falar as alternativas para vocês, que vai explicar cada uma delas, é a Roberta. Eu vou pegar e vou acionar o pool aqui. Vou fazer aqui, ó, 1, 2 e 1. Quando eu aciono esse pool, aparece na tela de vocês, na parte de baixo, 5 alternativas, A, B, C, D e E. Então, a Roberta vai ler as alternativas e aí vocês vão votando nelas. Então, vocês escolhem uma delas. Então, Roberta, se você quiser pegar já e a gente já em live. Para qual das alternativas abaixo melhor me define? Opção A, para começar, nem sou auditor interno. Opção B, sou auditor, mas não tenho conhecimento em tecnologia. Opção C, sou auditor interno e tenho conhecimento limitado a CAAT, ACL ou similar. D, sou auditor interno e tenho conhecimento em DataViz. QuickView e... ClickView. ClickSense e similar. E, sou auditor interno e utilizo conceitos de ciência de dados usando softwares especialistas. SAS, SPSS, R, Python ou similares. Pode iniciar a votação. Ok, então a gente faltam 10 pessoas para votar aqui. Agora faltou 8. Vamos dar mais 10, 15 segundos, daí a gente encerra. Ah, então eu vou publicar, tá? O resultado aqui. Bom, aí apareceu. O que a gente pode ver aqui? A maioria do pessoal, praticamente mais da metade aqui, tem conhecimento de CAT, quer dizer, usa CL, similar. Algumas pessoas já estão usando DataView.
Eu vejo que data view na auditoria interna hoje é um campo que está em franca expansão. A maioria das pessoas que eu conheço estão usando ou estão interessadas em usar. Tá? Então vamos lá, vamos seguir aqui. Trabalhar com dados não estruturados. Então é a gente conseguir ter uma habilidade para a gente conseguir extrair esses conhecimentos ou insights dos dados, mas de uma base de e-mails, de textos que não têm formatação, de som, de arquivos de áudio, de arquivos de vídeo. Então, essa eu acho, isso é uma coisa que eu acho que vocês deveriam prestar atenção, porque realmente é o próximo movimento. Obviamente que isso não está acontecendo, não vejo pelo menos isso acontecer em auditoria interna hoje, mas no mundo de analytics, de uma forma geral, hoje é a grande revolução, é a grande diferença que pode estar, que está acontecendo. O outro slide, é só para vocês terem uma ideia do tamanho da diversidade que a gente tem hoje em termos de infraestrutura, de aplicação, de todas as plataformas e tudo mais. Essas são marcas de produtos. E obviamente a gente não vai discutir cada uma delas aqui, mas vocês podem ver, por exemplo, aqui na parte de visualização, tá? Vocês vão encontrar aqui o Tableau, o ClickView. Eu não encontrei nessa planilha o ACL, até porque eu acho que o ACL é uma coisa muito. Isso aqui chama The Big Data Landscape. Então, é uma coisa bem mais abrangente. Eu não cheguei a ver um ACL aqui, mas eu entendo que seja provavelmente porque é um software muito voltado para a parte de auditoria. Roberto, eu estou vendo que estão chegando algumas mensagens aqui. De uma forma geral, o pessoal está ouvindo bem o som. Melhor fazer um duplo check. Duílio respondeu que está legal. Então vamos assumir que está ok. Se alguém tiver sem o som, dá um. Às vezes corta, mas aí talvez seja uma questão da conexão. Mas tá bom, acho que de uma forma geral a maioria das pessoas estão ouvindo. Tá? Então, basicamente, essa é uma plataforma interessante. Esse gráfico aí, esse infográfico é interessante para a gente ter uma ideia. Para a gente ter uma ideia de como é grande, como é diverso, tudo que você pode, tudo esse universo do Big Data e do Analytics. Eu coloquei esse slide porque eu entendo que ele é bastante interessante do ponto de vista de quem quiser se aprofundar em Data Science de uma forma geral, ou como a gente está chamando aqui em Analytics. Ele é um livro para você começar a aprender a ter contato com esse mundo. De todo o material que eu tive contato até hoje, eu entendi que esse livro, apesar dele ser em inglês e dele não ter uma tradução, ele é o que realmente aborda a coisa de uma forma mais simples e mais fácil de entender. Principalmente quando a gente fala de machine learning. Às vezes as pessoas não entendem esse conceito de falar assim, mas como é que é esse negócio de learning? O computador aprende e tal. Então ele tem uma forma bem simples de explicar. Claro que não é o objetivo desse webinar, a gente entrar nessa seara, né, nessa profundidade, mas é uma coisa que eu imagino que seja muito interessante. Um auditor que tiver uma habilidade de conhecer machine learning, de conseguir modelar tal, realmente tem um grande diferencial. Quem que é esse cientista de dados, né? É uma profissão nova. Segundo esses dois caras que estão aqui na tela, meio sombreados, o da direita é o Tom Davenport e o da esquerda chama DJ Patil. Costumo dizer que não que ele, é DJ, não que ele seja músico, mas é que ele tem um nome indiano que é impronunciável. Então, esses dois caras escreveram em 2012 um artigo na Harvard Business Review, cujo título era esse que está na tela, né? Que cientista de dados é o trabalho mais sexy do século XXI. E é no sentido de que realmente cada vez mais você vê que o mercado está demandando esses cientistas de dados. E esses caras, basicamente, existe um aqui no meinho, ó, existe um cara que tem os três conhecimentos principais que eu vou falar. Esse cara é o chamado unicórnio. É um termo que foi cunhado por um inglês, que eu não lembro o nome agora, mas é no sentido de que ele é um cara muito raro de ser encontrado. E ele é raro porque ele precisa basicamente ter três domínios, tem que ter domínio sobre três coisas. Primeira coisa mais importante é isso aqui, ele tem que ser um expertise em alguma coisa, normalmente assim, tem que ser um cara bom de negócio, tá? Além disso, ele tem que ser um cara que conhece TI.
E, além disso, ele tem que ser um cara que conhece matemática. Por quê? A matemática, a estatística, ele vai pegar e vai usar para prover toda a parte de teoria que é necessária para você validar e testar a modelagem da parte de ciência de dados. TI é importante, e na verdade aqui está 80% de qualquer metodologia de ciência de dados, e é uma coisa que nós auditores conhecemos super bem, que é justamente essa parte de você obter os dados, transformar os dados, limpar os dados, acertar os dados para que você coloque no modelo. Por que que eu acho que isso aqui é importante a gente ter essa definição dos três modelos? Que quando você fala da parte de TI, você fala da parte de estatística, isso aqui são coisas que a gente aprende. A gente aprende sozinho, a gente aprende na escola, na faculdade, mas a gente aprende. O meu ponto principal é sempre esse daqui, é a questão do cara ser uma expertise em negócio, porque normalmente isso aí só a experiência traz. Então, assim, se você em algum momento tiver que contratar um cientista de dados para trabalhar como auditor, é importante que você tenha noção de que ele tem esses três domínios. O ponto é, por causa desse unicórnio aqui ser tão raro, basicamente, quem é o cara que você vai encontrar para contratar? É o cara que tem esses dois aqui. É um cara que, eventualmente, ele é bom de TI e ele é bom de estatística. E você precisa ter consciência que você está contratando um cara que tem pouca visão de negócios, tá? Eu vou só dar um exemplo rápido para vocês verem como isso aqui é relevante, tá? Há um ano, mais ou menos, eu fiz um trabalho de analytics numa área de RH. Ela é uma empresa que o problema dela é que ela perdia muito funcionário num mercado em que é ruim, ela tem muita competição por mão de obra. Vamos simplificar, basicamente é isso. Então, basicamente, a gente criou uma alternativa para eles que, a gente criou, com base nos dados deles, que eles já tinham, a gente criou uma modelagem para ranquear, né, para prever os próximos funcionários que iam sair, e aí a empresa poderia tomar alguma ação proativa de procurar o funcionário que provavelmente está insatisfeito antes dele demonstrar uma insatisfação. E até aí tudo bem, isso aqui é ciência de dados, normal. E a gente criou, na verdade, uma outra alternativa que era a gente, com base nos dados que você tem das pessoas que você vai contratar, ranquear quem são aquelas pessoas que têm mais tendência a ter uma longevidade dentro da companhia. Então, na verdade, é o contrário do outro mundo, né? Se por um lado eu previ quem vai ficar, do outro lado eu estudei quem tem, eu estudei quem vai provavelmente sair, do outro lado eu fiz um estudo de quais são os atributos das pessoas que ficam. Então, eu estou contando essa história para vocês terem uma ideia como essa coisa do negócio é importante. Quando a gente fez esse do quem é mais longevo, a primeira coisa que aparece lá como mais forte, uma das coisas mais fortes, é o cara que é sindicalizado. Só que, veja bem, claro que o cara sindicalizado normalmente ele é mais longevo dentro da companhia, está lá mais tempo, tá lá até porque muitos deles em geral têm estabilidade. Então você tem. Agora, nenhuma empresa, se ela puder escolher entre contratar uma pessoa sindicalizada e uma pessoa não sindicalizada, nenhuma empresa vai optar por trazer mais uma pessoa sindicalizada. Então, é importante esse link, essa experiência, esse know-how de você conseguir jogar aquilo que é mais importante para o negócio, para conseguir interpretar aquele resultado seco que sai do modelo. Uma outra coisa também que é interessante, que também, que eventualmente vocês podem topar com isso no dia a dia de vocês forem usar essas metodologias, é que não é interessante você trabalhar com algumas coisas como, por exemplo, raça, sexo, religião, orientação sexual. Por quê? Porque, eventualmente, isso pode sair do modelo como alguma coisa relevante. Eu estou falando desse caso especificamente do RH. E não seria nem correto do ponto de vista legal e nem do ponto de vista moral. Por exemplo, a empresa criar uma política de contratação que ela vá privilegiar algum grupo específico, tá? Então, isso é só para dar um exemplo para vocês de como que essa questão do negócio ela é fundamental quando você fala do perfil desse novo profissional que é o cientista de dados. Fabiano, nós temos uma Oi. pergunta. Posso fazer?
O senhor Alex Amorim, ele coloca assim: seria isso, conhecer a necessidade em diferentes negócios, como implementar TI e como procurar na massa de dados, matemática? É, na verdade, não é exatamente isso. Toda a metodologia de ciência de dados, qualquer uma que você vá ver, elas diferem entre elas, mas sempre ela vai começar com uma coisa que é: qual é o problema que você quer resolver? Qual é a pergunta que você quer responder? Então, para isso, efetivamente, sem dúvida, tem que ter um conhecimento de negócios, antes de mais nada, tá? Agora, do ponto de vista de TI, basicamente é o que eu escrevi aqui. É conhecimento de TI suficiente para criar o que se chama de produtos de dados, tá? Não adianta você fazer toda uma modelagem e tal, isso tem que virar um produto. Então, por exemplo, no caso que eu dei, quando eu falar, fizemos um modelo. E o que é um modelo? O que era o produto de dado nesse caso? Era um modelo que você pegava e colocava toda a sua base de funcionários ativos e a resposta desse modelo, o resultado desse modelo, simplesmente era uma lista de todos os funcionários com a probabilidade do lado dele sair da empresa. Isso aqui é um produto de dados. Agora, para chegar lá, a gente precisou ter um conhecimento estatístico, por quê? Porque essa parte da modelagem não é que você faz o modelo e pronto. Na verdade, você tem vários modelos que você pode usar. Nesse caso, que era machine learning que a gente usou. Tem reta vetor, árvore de decisão, tem regressão linear, tem vários. E aí você tem que pegar e entender quais são as variáveis que são mais importantes e, sobretudo, qual o modelo que te traz mais acuidade na resposta que você está buscando. E aí você tem diferenciações entre os próprios modelos. Tem modelo que a gente chama que é mais caixa preta. E assim, você joga os dados lá dentro, ele te dá uma resposta, mas você não sabe direito o que aconteceu ali dentro. Tem modelos que às vezes ele te dá uma acuidade menor, mas você tem uma explicação maior de por que aquelas variáveis foram escolhidas. Então assim, quem é que entende disso? É esse cara que tem o conhecimento da estatística, tá? Alex, eu espero que tenha respondido a sua pergunta. Eu vou passar para frente por uma questão de tempo, mas se a gente precisar voltar nesse tema, a gente volta daqui a pouco, ok? Então vamos lá. Tá. Segunda parte aqui seria a aplicação na auditoria interna, que é a jornada. Então eu falo assim: poxa, Fabiano, isso é muito legal, gostei, mas vamos lá, como é que eu faço isso no meu dia a dia, tá? Bom, a primeira coisa que eu recomendo é o seguinte: comprem esse livro. Ele chama Data Analytics Evaluating Internal Audits Value. Ele é um livro, de certa forma, é básico, não é um livro com altas teorias de complicação, mas ele é a única referência que eu conheço que fale de auditoria interna, de Data Analytics aplicado à auditoria interna, tá? Esse é um livro que eu não posso disponibilizar como recurso para vocês, porque eu comprei esse livro. E, inclusive, quando você compra um livro lá no AI Bookstore, vem escrito embaixo, estão vendo que eu coloquei uma setinha vermelha? Vem escrito embaixo para quem que ele está licenciado e tal e tudo mais. Então, infelizmente, como eu não quero problemas lá com o AI Bookstore, lá do AI Global, eu não posso disponibilizar. Mas é bem simples, você pega, compra e faz o download na hora, é um PDF, tá? Esse livro, às vezes eu estou olhando para outro computador, porque nessa tela aqui eu não consigo enxergar o que está ali. Mas, basicamente, esse livro tem várias coisas interessantes. Acho que duas coisas principais. A primeira coisa interessante desse livro é que ele traz vários cases de aplicação. E os cases são interessantes. Até para a maioria das pessoas perceber que, realmente, usar Data Analytics, Audit Analytics, é uma coisa muito mais simples do que efetivamente as pessoas acham, né? Então, é um monstro, uma coisa enorme. Então, na verdade, não. Esse livro é bom porque ele te dá uma dimensão que, às vezes, você não precisa ter o melhor computador do mundo, todos os dados do mundo, para você pegar e construir coisas bastante interessantes. A gente não pode esquecer, né, fazer um parênteses aqui, que tudo isso que a gente está falando, no final das contas, é que eu lembrei porque eu vi a capa do livro, a gente está falando de uma ferramenta para trazer mais valor para o trabalho que a gente entrega para o nosso cliente de auditoria, tá? Então, a gente não pode perder isso de vista. Tudo que a gente está fazendo tem que, no final do dia,
determinar algum valor maior do que o trabalho que a gente faz hoje. Então, só para voltar aqui no livro, além dessa questão dos cases que eu comentei que são interessantes, esse livro tem duas coisas interessantes. O primeiro é esse que eu marquei aqui, que é o Data Analysis Framework, que é o próximo slide que eu vou apresentar, que é essa história da jornada da auditoria interna. E a outra coisa que tem de interessante nesse livro é que ele apresenta um modelo de maturidade específico para a auditoria interna relacionada a Data Analytics. Isso realmente é uma coisa que é única, que eu não vi em lugar nenhum. A gente vai fazer um pool lá na frente que eu usei elementos desse modelo de maturidade. Então, vamos lá. O Stipich, que é o autor do livro, esse livro é escrito por esse cara, em conjunto com o IAA, né, que fez em conjunto com o pessoal da Grant Thornton, nos Estados Unidos. Então, basicamente, ele fala o seguinte, que esse framework, para você implementar, você tem basicamente quatro coisas que você tem que fazer. A primeira coisa é definir uma estratégia. Né? Então, assim, bom, aonde que... O que eu quero, né? O que que eu quero ser lá na frente em termos de analista? Em que ponto que eu quero chegar? Eu vou treinar todo mundo? Eu vou ter um grupo? Por exemplo, vou dar um exemplo real para vocês. Eu comecei a me envolver com analytics dentro de auditoria, com modelos preditivos e tal, em 2011, na Oi. 2011 ou 2012. Inclusive, tem, se não me engano, acho que o Duílio está... Não sei se o Duílio deve estar por aqui. A gente trabalhou junto lá na Oi. Então, ele respondeu, é isso mesmo. Então, por exemplo, qual que era a ideia que a gente tinha lá atrás, que a gente tentou? A gente tentou criar uma célula para fazer trabalhos de analytics dentro da auditoria interna. Então, qual que era a nossa visão? A gente não queria transformar a área de auditoria interna numa área de analytics. A gente queria aproveitar analytics, mais particularmente modelos preditivos, para que a gente pudesse justamente fazer mais dentro da auditoria interna. Nessa época, Duílio, você me corrija aí se eu estou errado, mas a gente tinha um grupo que era, eu lembro que o Evangelos Dovas, que eu acho que muitos devem conhecer aqui, era o cabeça desse negócio, e eu lembro que a gente tinha definido um time que a gente queria ter um cara de TI, se não me engano, era o Maildo, né, do Ilho, que também, que depois foi para Deloitte ou para Petrobras, ele era o nosso cara de dados. Então, foi um cara que a gente trouxe de outra área lá da Oi, ele era um cara que conhecia uma porrada de sistemas da Oi e tal, então ele era o nosso cara de dados, era o cara da obtenção, da manipulação dos dados e tudo mais. E a gente tinha, eu lembro que tinha mais uma pessoa, se não me engano, acho que era a Milene, que era uma pessoa que a gente, porque ela conhecia muito a companhia, os negócios, ela tinha menos de TI, mas ela tinha mais essa questão do business. Então, a gente tentou montar essa célula. Naquela época, não existia uma das coisas, por exemplo, eu não sabia da existência do R, que é um software gratuito e tal. A gente usou um software da IBM, que é o SPSS, hoje da IBM, mas é um software muito antigo, um módulo, uma modeler, que era justamente para fazer análise preditiva. A gente, na verdade, definiu uma visão do que a gente queria fazer. Só que, na verdade, a gente tinha tão pouco conhecimento de como fazer aquilo. O próprio SPSS, naquela época, era um negócio que era um monstro para a gente, era uma coisa muito nova tal, e tudo mais. Na prática, no nosso caso, a gente acabou não priorizando essa questão da análise preditiva dentro do que a gente fez para o futuro, até porque a gente estava num ano com muitas iniciativas, a gente estava com o QAR, né, para obter a certificação da auditoria interna do IAA rodando também, que estava demandando muita coisa, isso acabou não indo para frente. Mas o ponto é, a gente tinha uma estratégia, a gente tinha uma visão. Se fosse hoje, seria muito mais fácil, porque tem muito mais informação, tem software, seria, na verdade, há 5 anos a gente vivia um mundo bem diferente do que a gente está. Mas do ponto de vista aqui da jornada, né, o segundo passo é avaliar a
a capacidade que a gente tem. E aqui a gente pode usar o modelo de maturidade que o próprio livro recomenda, que ele chama de ad hoc, né? Quer dizer, cada um tem o seu, ou nada praticamente, ou se ele é um modelo definido, se é um modelo repetitivo, se é um modelo institucionalizado ou já otimizado. Esse modelo, ele é bastante completo. E a minha primeira ideia aqui era pegar e passar por cada uma dessas áreas, vamos dizer assim. Só que aí não ia dar tempo. Então, eu tive que fazer uma simplificação, tá? Eu vou explicar para vocês no próximo slide. Bom, depois que você sabe onde você quer ir, você sabe onde você está, quer dizer, isso gera um gap. Então, aí sim, aí você tem que pegar e realmente treinar as pessoas, comprar o software, criar os processos, tá? E, finalmente, o último é continuar, né? Que é a volta do círculo, né? Então, você já fez o processo todo, volta e reavalia. Por que que esse quarto item aqui é muito importante quando você fala de implementar uma metodologia da Analytics numa área de auditoria interna? Porque as tecnologias mudam o tempo todo, você tem mais cada vez mais possibilidades, mais softwares, mais coisas. Então, realmente não dá para implantar alguma coisa que fala assim, ah, legal, fiz isso, cheguei lá, né? O ideal é que a gente consiga enxergar essa metodologia como ela seja uma Como se a gente conseguisse colocar isso na gestão da auditoria interna, no dia a dia da auditoria interna, tá? Muito bem. Quando eu peguei e falei para vocês que não vou pegar e falar sobre esse modelo o modelo de maturidade de analítica na companhia, porque ele era bastante complexo. Então, para a gente dar uma variada, o que que eu fiz? Eu construí três pools. Para a gente pegar, porque o modelo ele avalia do ponto de vista de pessoas, de processo e de tecnologia. Então, o que que eu fiz? Eu fiz três pools para a gente pegar e se avaliar como grupo, somos agora 30 pessoas, né? Para a gente conseguir se avaliar como grupo, efetivamente, aonde é que a gente acha que a gente está, né? Então, Roberta, se você quiser, eu posso ler essa primeira, você lê as outras, tá? E aí eu vou explicando. Então, antes de eu pegar e lançar as perguntas do pool, tá? Antes da gente começar efetivamente o pool. Voltou. Antes da gente começar efetivamente o pool, deixa eu explicar para vocês como é que funciona. A pergunta é o seguinte: como é que eu avalio o status da função de auditoria interna onde eu atuo, do ponto de vista de tecnologia, em Data Analytics? Tá? Então, essas respostas aqui. Eu construí com base no modelo de maturidade. Então, ele vai lá e fala assim: ó, o que é ad hoc? Tem lá um monte de coisa. Então, no nosso caso, do ponto de vista de tecnologia, como é que vocês trabalham na área de auditoria interna de vocês? Ah, olha, basicamente a gente só usa Excel. Então, você marca lá o A. Ou tem o outro modelo. Fala assim: não, eu tenho ferramentas de visualização de dados, mas as bases são limitadas, é uma coisa que eu faço esporadicamente e tal. Ou um passo além, o workflow para captura de dados. Então, olha, eu já tenho alguma coisa que captura automaticamente esses dados. Lembra que eu falei, é uma coisa que já está no meu dia a dia. Então, é repetitivo que ele chama. Institucionalizado, quando você já tem scripts de captura automática de dados, isso daí automaticamente já carrega um painel de visualização de dados, é uma coisa mais automática, vamos dizer assim. E otimizado é quando você usa já extratores efetivamente e já usa técnicas de Advanced Analytics, por exemplo, essa que eu comentei, que seria usar, por exemplo, Machine Learning, análise preditiva e tudo mais. Então eu vou abrir aqui a pergunta, e aí, conforme vocês entendam que, do ponto de vista de tecnologia, porque a gente vai fazer a mesma coisa para processo e para pessoas. Então, do ponto de vista de tecnologia, como é que vocês entendem que a função de auditor interno que vocês atuam está. Onde que ela se situa de A a E? Lembrando que essas perguntas, essas respostas, a gente não tem como saber quem respondeu o quê, tá? Então, sejam sinceros para a gente ver efetivamente onde a gente está. Então, eu já abri o pool, vocês vão aparecer as. A gente já tem 17 de 30 pessoas, 20 de 29. Vou mandar mais 10 segundos se a gente.
Então eu vou encerrar. Então, assim, claramente a gente pode ver que, de uma forma geral, a gente tem uma notícia boa, né? Que é o seguinte: tem muito espaço para a gente caminhar. Eu fico muito feliz que nesse webinar a gente esteja falando de um tema que vocês vão ter um começo de uma informação para que vocês possam expandir e a gente volte a fazer esse webinar, por exemplo, ano que vem, e a gente tenha menos gente no A. E mais gente aí no B e no C, pelo menos, tá? Vamos para o próximo. É o mesmo processo, é o mesmo sistema. A diferença é que a gente vai falar do ponto de vista dos processos da área de TI. Roberta, você quer ler? Posso ler? Então, manda pau. Como avalio o status da função de auditoria interna onde atuo, do ponto de vista de processos em Data Analytics? Opção A: dependências da área de TI, definido protocolo de acesso aos dados da organização, repetitivo protocolo de acesso com verificação de dados. Institucionalizado, auditoria contínua realizado pela função de auditoria interna e otimizado, monitoramento real-time com alertas. Então, eu vou abrir aqui para a gente votar. Então, vamos lá, dá 30 segundos. Então, já temos 19 de 28 aqui, 20 de 28 agora, vou publicar o resultado. Então, de novo, de uma forma geral, infelizmente a gente tem essa dependência da área de TI, mas boa parte, a maioria das pessoas ou tem já a dependência da TI ou tem um protocolo de acesso a dados da organização. Bom, e finalmente, do ponto de vista de pessoas, tá? Quer ler, Roberta? Pode ficar à vontade, Fabiano, de Ah, fazer o. então vamos lá. É que é a mesma coisa, só que a gente vai avaliar do ponto de vista do skill das pessoas, né? Então, assim, é dos auditores da função onde você atua. Então, o primeiro nível seria as pessoas, de uma forma geral, elas têm skills de data analytics que são bastante limitados ou não têm, ou o B, capacidade de emprestar skills de outras áreas da organização. Isso aqui é mais ou menos aquilo que eu falei. Quando a gente foi fazer lá, a gente trouxe um cara da área de operação que era um guru de conhecia os sistemas, os bancos de dados e tudo mais. A gente emprestou. Só que, na verdade, foi mais que emprestar, porque a gente emprestou e não devolveu. Né, Duílio? Repetitivo. Você tem um staff de DA dedicado e um treinamento contínuo. Por exemplo, na época da Oi, basicamente era aqui que a gente estaria, tá? A gente já tinha um staff dedicado para fazer isso e o pessoal estava treinando para utilizar a Data Analytics. Institucionalizado, cientistas de dados dedicados e uma estratégia definida. Ou otimizado, que seria esse institucionalizado, que você já tem os cientistas de dados dedicados, a estratégia definida e a maior parte do seu staff já tem skills de Data Analytics. Então vamos lá, vou abrir aqui para vocês votarem. Vamos esperar aí 10, 15 segundos. Beleza. Uns 20, 22 pessoas já votaram, 23. Vou publicar, tá? Então tá lá. Então, de novo, que bom, né? Que boa notícia. A gente tem muito espaço para andar, coisas para aprender. Então, fico feliz porque esse webinar, com certeza, vai ajudar muita gente que está aqui. Muito bem. Então, em relação a essa questão da jornada, é o que eu fiz. Eu falei para vocês, é o gráfico, né? Como é que isso aí está estruturado. E em vez de ficar só repetindo como é que são os modelos, fiz uma opção por fazer os pulls para a gente poder interagir um pouco mais. Terceira parte seria a questão dos desafios
que a gente tem para fazer a implementação dessa jornada, tá? E aí, basicamente, não sei quem já leu esse artigo que eu escrevi, vai ouvir a informação de novo, mas, de uma forma geral, a única coisa que a gente tem que estudar é estatística e tem que ter vontade de aprender. Nada além disso. E eu estou esperando aqui alguém que me desafie para dizer que falta alguma coisa além disso. Eu escrevi o artigo, eu publiquei esse artigo no LinkedIn também, ninguém pegou e questionou. Então, eu estou esperando alguém aqui que venha me desafiar, porque eu penso, eu só consigo ver essas duas coisas. E a vantagem é o seguinte, eu vou mostrar para vocês por quê, que quando a gente fala de audit analytics, a gente sai na frente do mercado inteiro que quer usar analytics. Porque, basicamente, a gente já sabe fazer um monte de coisa da metodologia, do que é uma metodologia de ciência de dados. Tá? Esse aqui foi foi um pedaço do artigo que saiu. Essa parte que está em laranja aqui em cima é uma metodologia de CAT. Ela é normal, né? Então, vamos combinar. ACL não é uma metodologia. ACL é um software de extração e manipulação de dados. IDEA também. E agora tem um que chama Arbutus, se não me engano, Arbustus. Enfim, isso são softwares. Existe metodologia para fazer isso, que é o CAT, é o Computer Aided alguma coisa. Se alguém puder, escreve aqui no... escreve aqui o que quer dizer CAT, que eu esqueci, eu sempre esqueço. Mas é uma metodologia. Esses que estão em azulzinho aqui embaixo, essa parte de baixo, é uma metodologia que eu tirei de um livro de um cara chamado Roger Peng, que é um dos caras da Johns Hopkins University, que é onde eu fiz o meu curso de ciência de dados. Tá? Então, basicamente, a gente está comparando uma coisa que veio de 1999, ou seja, tem 18 anos, que era a metodologia que a gente usava na Arthur Andersen para dar curso de CAT para trainee. E eu estou comparando isso com ciência de dados, uma metodologia de ciência de dados. Ah, alguém já respondeu aqui. Várias pessoas respondendo, CAT, Computer Assisted Auditing Techniques. Ótimo, obrigado. Golinski, presente. Pô, que bom. Não tinha te visto aí, meu amigo. Então, basicamente, é a comparação de duas metodologias separadas por praticamente 17 anos entre uma e outra. Se você pegar e comparar essas duas, a parte de planejamento e desenho dos testes de auditoria, basicamente, quando você transporta aqui para o mundo da ciência de dados, é o que a gente chama de definir a questão. Lembra que eu comentei? Qualquer metodologia de ciência de dados, tem várias, mas ela sempre começa com isso. Assim, o passo mais importante é qual a pergunta que eu quero responder. Qual é o problema de negócio que eu quero resolver? Basicamente, são coisas equivalentes. A parte de coletar e explorar os dados está relacionado com a parte de validação, de viabilidade, eu enxergo direito aqui, que são os testes dos dados, com a parte de aquisição dos dados e realização dos testes efetivamente. Tudo isso aqui, esses três itens aqui da metodologia de CAT, no fundo eles estão dentro dessa parte aqui que é coletar e explorar. E, gente, acreditem em mim, é a mesma coisa. Recebe o arquivo, faltou um campo, aí tem a formatação no campo está errada, não era aquela, o cara mandou em milhão, só que você colocou a vírgula no lugar errado, era bilhão, chegou o valor, mas aquele valor é com impostos, você precisa saber se é impostos. Podem rir aí, porque eu sei que esse é o dia a dia de vocês. E assim, como eu tenho trabalhado mais com essas metodologias de ciência de dados, eu garanto para vocês, é tudo a mesma coisa. Aí, essa parte aqui que a gente chama de interpretar o resultado da modelagem é a parte de análise e validação dos resultados que a gente faz. É a hora que a gente pega, vê o que, que saiu lá de tudo que a gente fez e começa a avaliar se a gente precisa voltar para a prancheta, pegar outro arquivo, fazer alguma coisa ou se aquilo já é suficiente. Comunicar resultado e emitir o relatório final também é a mesma coisa. Então, por que, que eu falo que o que falta a gente se aprender é a questão da estatística? Porque se você pegar e comparar as duas metodologias, a única coisa que falta é isso aqui, ó. É a questão de saber modelar.
Para modelar, você precisa estatística. Eu vi um gráfico de um artigo, eu não sei agora exatamente aonde, mas que ele fazia uma comparação nessa metodologia. Basicamente, ele é 80% do tempo de um trabalho de ciência de dados é justamente você, essa parte de coletar, explorar e transformar e limpar os dados. Então, aqui, aprovado. Assim, a única coisa, para um auditor interno, a única coisa que falta é a estatística. O resto, ele já sabe fazer. Muito bem. E aí tem a questão da vontade, né? Assim, por que que eu coloquei o obstáculo à questão da vontade? Porque é o seguinte, lá em 2012, quando a gente começou, lá na Oi a tentar isso daqui, por exemplo, a gente achava que a gente dependia de ter um software. E esse software, que é o SPSS Modeler, na época, eu lembro se era 100 mil dólares ou 100 mil reais, cada licença desktop desse software. Então, lá atrás existia uma barreira muito grande. By the way, a gente tinha o software porque a Oi, como era um dos maiores clientes da IBM, tinha ganho essa licença por uma determinada área que eu não lembro qual era, e essa área acabou fazendo uma opção por usar depois o SAS, que é um concorrente do Modeler, e essa licença sobrou. Aí a gente pegou para a auditoria para a gente tentar usar. Mas de qualquer maneira, lá atrás, na nossa cabeça, na nossa visão lá atrás, assim, ó, se a gente não tivesse a licença, a gente não podia fazer nada. Tá? Que é totalmente diferente de hoje, porque hoje, basicamente, tudo que você precisa para pegar e sair fazendo alguma coisa é gratuito. Tanto conhecimento quanto software, tá? Não consigo ver aqui, tá? Então, é o que eu falo, se você quiser pegar e estudar ciência de dados, eu falo pelo meu caso, eu fiz um curso do Johns Hopkins, que é um super curso, ele não é um curso de auditoria, mas é um negócio, é difícil. Minha mãe perguntou se era tipo um curso de correspondência. Eu, sacanagem. Mas o fato é que é o seguinte, é um curso bem difícil de você pegar e concluir. Eu tive que me dedicar bastante para fazer. E é um curso que é gratuito. Eu paguei para fazer, mas exclusivamente porque eu queria ter o diploma da especialização. Mas você pode fazer o mesmo curso sem fazer os quizzes e sem fazer as provas, né, e sem fazer os trabalhos. E esse curso é inteiramente gratuito. Do mesmo jeito, eu particularmente não conheço, mas duas pessoas já me falaram que a Khan Academy, que também é um MOOC, uma plataforma, tem cursos excepcionais lá dentro de estatística, inclusive em português, tá? Aí, se você quiser, tá. Se você quiser pegar e encontrar mais pessoas, existe uma plataforma chamada Meetup, que é uma plataforma super antiga, ela tem mais de 10 anos, meetup.com. Na sua cidade, você procura pessoas que têm o mesmo interesse. Eu vou em várias reuniões, vários meetups aqui que são presenciais, conheço gente pra caramba. Meetups que eu vou, machine learning, big data, tem os mais variados. Se você quiser pegar e ficar em meetup todo dia aqui em São Paulo, você consegue. E eu sei que não é só aqui, porque eu estive no Rio outro dia, e lá eu fui dar uma olhada nos meetups, também tinha um monte de grupos, tá? Isso é legal porque o futuro, ele é tribal, né? A gente vai se aproximar de gente que gosta daquilo que a gente gosta, de gente que tem os mesmos interesses que a gente. O meetup é interessante porque ele justamente te aproxima de pessoas que têm o mesmo interesse que você. Então, para resumir, por que essa questão da vontade. Por que essa questão da vontade é importante? Porque está tudo disponível hoje, inclusive os softwares, tá? O R é gratuito, o Python é gratuito, é só você pegar e escolher. É claro que tem os softwares também que são pagos e são caríssimos, tipo o SAS, o Modeler e tudo mais. Agora, hoje muita gente usa o R, inclusive o R é ótimo para usar auditoria, tá? Muito bem. Bom, a gente tem aqui mais 8 minutos até para dar o tempo que a gente tinha previsto. Então, eu tenho algumas mensagens e algumas provocações aí finais. E depois a gente abre para quem quiser ficar mais tempo. Então, a gente pode continuar conversando, tá? Então, vamos lá. Então, primeira coisa.
que é importante. Ontem mesmo eu fiz uma apresentação aqui em São Paulo, um evento na escola onde eu dou aula, que chamava, que era Analytics, uma nova competência essencial no mundo dos negócios. Então, assim, eu tenho estudado isso já com dedicação há alguns meses, e para mim está claro que isso aqui não é mais uma próxima coisa. Isso aqui é uma competência adicional. Hoje é um diferencial. Quem sabe isso tem um diferencial na sua profissão, na sua carreira. Mas você não precisa ser um cientista de dados, efetivamente, né? Você pode usar isso como uma competência. E acredito piamente nisso que eu escrevi aqui. Um dia, quem tinha datilografia manjava mais e tinha um diferencial, porque tinha gente que não sabia datilografia. Falar inglês é a mesma coisa. Saber usar computador, a mesma coisa. Poxa, hoje isso aqui é básico. Ao meu ver, no futuro, você ter essas habilidades de saber trabalhar com estatística, de saber trabalhar com ciência de dados, de você conseguir manipular dados, extrair informações, conseguir ter insights com base nisso, isso vai ser uma coisa normal em algum momento, tá? Vai ser requerido. Hoje é um grande diferencial. Uma outra coisa importante é o seguinte: quando a gente fala dessa questão da ciência de dados, do cientista de dados, eu vejo que existem graduações quando a gente fala de um cientista de dados, tá? E hoje é um profissional tão procurado e tão raro de ser encontrado que você não precisa ser o bambambam de TI, o bambambam de estatística e o bambambam de negócios. Você tem coisas que, de novo, o unicórnio é raro de achar. Mas você tem graduações entre os vários skills que você pode ter. Então, não, se você, ah, não, eu não gosto de estatística, então eu não vou me dedicar a isso. Dedique-se. Primeiro, porque a estatística em si, ela pode ir daqui até lá na semana que vem. Se você souber já um pouco, isso já vai te ajudar bastante. Então, vale a pena vocês pegarem e investirem nessas três coisas. Se serem profissionais melhores do ponto de vista de computação, de TI, isso só vai ajudar, tá? E uma coisa que é um chavão, que quem me conhece eu já falo há muitos anos, né? Eu falo assim, normalmente você tem aquela pessoa que fala assim, ah, ele é um cara técnico. Não, para mim o melhor cara técnico é um cara que conhece, antes de mais nada, ele entende do negócio que ele está inserido. Ele conhece aquele business em que ele trabalha, em que ele atua, tá? Muito bem, essas são provocações mais do ponto de vista das pessoas, né? E aí, do ponto de vista das funções de auditoria interna em si, a primeira coisa que é importante é o seguinte: por que que é importante a gente ter esses conhecimentos de data analytics, de analytics de uma forma geral? Primeiro, pelo que a gente estava falando aqui, a gente poder usar isso para fazer da entrega do nosso trabalho alguma coisa que tenha mais valor. Mas tem um outro motivo que é importante também, né? Se não me engano, é o 1210, a instrução, que é o Do Professional Care, né? Você tem que ser um cara atualizado do ponto de vista das tecnologias e dos negócios. Então, cada vez mais vai ser requerido que você, quando for pegar e auditar uma determinada área, você tope com uma área de vendas que usa Analytics. Então, você tem que ter as noções básicas disso para conseguir entender o que que o seu cliente de auditoria faz, né? Então, duas coisas importantes para você usar para gerar mais valor no seu trabalho e você conhecer para você ter melhor condição de você pegar e auditar o seu cliente de auditoria, tá? Uma outra coisa, e aí talvez tenham pessoas que vão discordar de mim, vão achar que eu sou, mas veja bem, a auditoria interna, eu vejo que ela está perdendo força, né? Eu acho que ela já teve um pico. A gente está precisando de alguma coisa nova, alguma coisa que realmente mostre que o trabalho do auditor interno ele gera valor para a organização. Do ponto de vista do CFO e do CEO, nós somos custo. A gente é back-office, a gente não está entregando valor lá na ponta, a gente não é área de vendas, né? Então, essa questão de mostrar valor tem sido cada vez mais importante, até porque a gente está vivendo na realidade do nosso país. Se tiver alguma empresa aí que não está num processo de redução de custo, por favor, eu gostaria de saber, tá? Mas está todo mundo, isso aqui não é só iniciativa privada, o governo também, é todo mundo. Então, eu acho que Data Analytics,
Eu não acho que é um game changer do ponto de vista de que ele vai mudar tudo, do ponto de vista da auditoria interna, mas eu vejo que vem como uma excelente ferramenta para ajudar nessa questão da gente entregar mais valor, tá? Outro ponto aqui, que é a questão da implementação, quando eu falei daquela questão da jornada, falei assim, não adianta a gente pensar lá na reta final, na chegada, porque não tem chegada, o que importa é o caminho que a gente vai percorrer. Até porque, como eu comentei para vocês, assim, não adianta não adianta a gente pegar e pensar que a gente vai concluir, porque todo dia vai ter uma coisa nova que a gente vai ter que se adaptar, tá? E, finalmente, é o seguinte, não depende de grana. Isso, para mim, se todo esse discurso que eu tivesse feito terminasse com uma coisa, olha, se você tiver R$ 500 mil no seu orçamento de auditoria, aí você pode fazer o treinamento tal, comprar o software tal, tudo mais. Não. Tudo que a gente falou aqui é de graça. Os softwares são de graça, o conhecimento é de graça. Então, assim, eu quero estressar essa questão de que depende da vontade de cada um de ir lá e querer aprender. E, obviamente, também depende de você ter os Chief Audit Executives e os gestores da área de auditoria patrocinando essa ideia no sentido de pegar, dar o tempo para a pessoa treinar e tudo mais. Se não vier de cima esse patrocínio, não tem jeito, a coisa não vai funcionar, tá? Bom, pessoal, do ponto de vista do webinar, agora são 15h29 pelo meu computador, então, assim, em 1 hora entregue o webinar, conseguimos fazer. Eu tinha dúvida porque eu não sabia quanto tempo ia levar os pulsos e tal, mas de uma forma geral, tá entregue. A gente tem uma questão de feedback, dentro da plataforma tem um questionário. É importante que vocês sejam críticos, né, com relação ao feedback de vocês, mas também é como eu escrevi lá no questionário, também um pouco de carinho, porque afinal de contas tudo isso aqui é pro bono, a gente faz pelo instituto, tal, e tudo mais, certo? Então não vai me bater também muito forte, certo? Roberto, não sei se você quer fazer algum comentário final, mas de alguma forma eu acho que a gente podia abrir agora para perguntas. Quem tiver microfone, eu vou dessilenciar aqui, você pode fazer pelo microfone, ou eventualmente pode escrever as perguntas aqui e a gente vai em frente. That's it. Roberta, você quer assumir aí? Você é a mestre de cerimônias? Você quer primeiro as perguntas, aí depois do final eu agradeço a todos. Eu Eu acho que você vou passar podia para a parte de primeiro. perguntas. Deixa eu só te sugerir o seguinte. Agradece primeiro todo mundo, porque eventualmente, como a gente estava marcado 1 hora, talvez tenha pessoas que tenham compromisso agora. E aí a gente fica aqui com quem puder ficar. Tá bom. Quero agradecer a todos por esse projeto piloto. Esse EAD é um sonho para nós aqui do Instituto. Nós queremos o melhor para os nossos associados, e a participação de vocês e o feedback de vocês também é muito importante. Quero agradecer em nome da nossa diretora de treinamentos e eventos, até toda a nossa diretoria, a senhora Rossana Guerra, tá? Obrigado a todos. Nós estamos aqui à disposição para qualquer dúvida, questionamento, se precisarem de qualquer curso ou coisa assim, pode me procurar também. Tá? Agradeço a você também, Fabiano, pela parceria que você teve conosco. Muito obrigada a todos. Então vamos para as perguntas. Roberta, pediram a orientação sobre a questão da anotação do download do material. Na própria plataforma do Canva, vocês vão lá, módulos ou testes, vai ter o feedback. Quando vocês responderem o feedback, tem acho que 7 perguntas, é anônimo. Respondendo o feedback, aí abre para vocês o um módulo de recursos onde vocês podem baixar tudo. Eu estou vendo aqui o Golinski, obrigado, Golinski, parabéns pela apresentação, obrigado. Então, o Golinski é um daqueles caras, quando eu dei aquele exemplo lá do trabalho do RH, nós trabalhamos juntos nesse projeto aí. Na verdade, ele trabalhou, na verdade, né? Eu estava com ele. Então, vamos lá, temos perguntas?
Bom, Roberto, eu acho que não temos perguntas, mas de qualquer maneira. Ah, tá aqui. Tem uma boa pergunta aqui, hein? Precisa de 4 horas para responder, mas vamos tentar sintetizar. De qualquer maneira, é o seguinte: quem precisar sair, tem os dados, meus dados, tem meu telefone, tem contato meu no LinkedIn também, fiquem aí, meu Twitter também, então fiquem à vontade, se eventualmente quiserem me procurar. A pergunta do Reginaldo é como combinar analytics com gestão de risco. Então vamos lá, de novo, Reginaldo, minha visão, não é o AE que está falando isso, tá? Para mim, são duas coisas completamente diferentes, elas têm objetivos diferentes, e até, assim, eu tenho algumas restrições com essa questão de, quando a gente fala de gestão de risco, de utilização do COSO, tal e tudo mais, eu acho que existem considerações importantes para isso. Eu acho que se você estiver fazendo alguma coisa do ponto de vista de gestão de risco, de avaliar risco dentro da alguns riscos mais específicos, e eventualmente você quiser quantificar, talvez você possa usar analytics para isso. Mas de uma forma geral, eu não iria por esse caminho de tentar juntar as duas coisas, tá? Eu acho que seria muito mais interessante um caminho de falar assim: olha, eu tenho. Veja bem, a gente tem gestão de risco, supostamente para a gente pegar aquilo que é mais importante e colocar dentro de um plano de auditoria interna. Por isso que é o Internal Audit Risk Based, né? Por isso que é baseado em risco. Eu acho que seria muito mais profícuo se uma determinada área de auditoria pegasse o próprio plano de auditoria dela. Pensa assim, dentro desses trabalhos que eu tenho que fazer, quais são aqueles que, eventualmente, usando técnicas de analytics, eu consigo gerar mais valor? Assim, essa é a resposta que eu tenho para te dar de bate-pronto, tá? Talvez tenha outras facetas aí que não me ocorram agora, tá? Tem uma outra pergunta aqui. Quais são os primeiros passos para uma área de AI que ainda não tem data analytics? Bom, a primeira coisa você já fez, assistiu esse webinar. Então agora é a Fabiana Aparecida. Muito bom, conheço também, de algum tempo. É bom que os meus amigos venham aqui me vêm aqui me prestigiar. Então é o seguinte, eu acho que o primeiro passo, por exemplo, é a questão do interesse. E pelo fato de estar aqui assistindo esse webinar, já mostra que tem um interesse, tá? Eu compraria primeiro o livro do Stipit, que é esse que eu coloquei na apresentação. Eu vou explicar por quê. Não só porque ele te dá uma boa noção dessa questão não, da jornada e tudo mais, obviamente com muito mais detalhe do que eu falei, pude falar aqui, mas também porque ele tem vários cases de como é que você pega e aplica, tá? E aí, sim, se eu tivesse sentado na tua cadeira e eu precisasse do zero começar, eu ia pegar provavelmente um ou dois auditores, de uma forma geral, alguém que já tenha um certo conhecimento de TI, e ia tentar fazer com que patrocinar um curso para ele, talvez num Coursera da vida, alguma coisa assim. Não necessariamente um curso de auditoria, até porque eu pesquisei cursos de auditoria voltados para analytics e não encontrei. Aqui no Brasil eu sei que não tem nenhum, tá? Nos Estados Unidos tem aquela faculdade, a Rutgers, que há muitos anos já que eles trabalham, acho, se não me engano, era em Nova York, que há muitos anos já eles já têm uma tradição, não de analytics, mas de extração de dados, de uso de ACL e tudo mais. Então talvez seja uma opção. Agora, sobretudo, não adianta pegar o cara e mandar ele fazer o curso, né? De alguma forma tem que ter o commitment da pessoa em realmente querer seguir por aí, tá? Muito bem. Respondi sua pergunta, Fabiana? Peraí, deixa eu só, não posso perder a ordem aqui, tá? Então, Yuri, ótima apresentação. Poderia deixar disponível para outras pessoas da equipe também assistirem? Sim, esse material é Creative Commons. Provavelmente a gente vai ter o vídeo também. Então, sim, teoricamente qualquer pessoa pode assistir. Não é segredo nada que a gente falou aqui.
A menos que o AI tenha alguma restrição, Roberta. Imagino que não, né? A gente tinha combinado de deixar o material aberto, né? Não temos nenhuma restrição. Só vou verificar direitinho com a plataforma Canvas como enviar para eles, formatar esse processo de enviar a gravação, tá? Tá. Fabiano, pegando uma carona com a pergunta, quando saímos de um modelo de sistemas estruturados devidamente segmentados e com gestão de acesso bem definido, estamos indo para um modelo que tudo está em um data lake, ou seja, com todos os tipos de dados, muitas vezes sem classificação. Como você vê este cenário nas empresas para as auditorias? Quem perguntou foi o Alex Amorim. Alex, eu diria para você o seguinte: há 10 anos a gente estava ferrado numa situação dessa, tá? Porque normalmente o que eles chamam de data lake, na verdade não é data lake, é um data swamp, né? Não é um lago, é um pântano, né? E realmente tem muitos dados sem classificação. Mas aí eu vou pegar e vou voltar lá para o começo da apresentação, quando eu falei para vocês o seguinte: assim, olha, a grande revolução que está acontecendo nesse momento em termos de analytics, obviamente não é na auditoria interna, mas é no mundo de analytics, é a gente conseguir justamente conseguir trabalhar com dados que não são estruturados, né? Então, dados, a essência do dado não estruturado é justamente essa, ele não está classificado, tá? Não sei quantos de vocês trabalham, por exemplo, com o ClickSense. A semana que vem eu começo um curso aqui em São Paulo, começa quarta-feira que vem. Quem estiver aqui em São Paulo, inclusive, está convidado, quer dizer, convidado a se inscrever, né? Lá na Inova Business School. E a gente vai ter uma coisa prática voltada para o ClickSense. Vai ter uma aula prática de ClickSense. O ClickSense foi escolhido porque ele é uma ferramenta que é super voltada para o usuário final. Então, sem querer fugir da sua pergunta, se você pegar, né, e olhar como eram os softwares antigamente, como são os softwares agora, você vai perceber que hoje existe uma facilidade absurda para facilitar a vida de quem está usando. Ah, eu não sei quem aqui tem mais de 10, 15 anos de auditoria, mas quando a gente começou a usar ACL, você precisava definir uma chave primária. Meu, se ela não fosse exatamente o mesmo nome, do mesmo tipo, não sei o quê, o negócio não fechava. Hoje, você carrega vários arquivos dentro do ClickSense e ele cria uma nuvem com várias bolinhas e você pega uma bolinha e ele já ilumina as bolinhas que têm dados que são parecidos, que pode eventualmente você conseguir ligar um arquivo no outro, ou seja, definir uma chave primária, tá? Então, como é que eu vejo esse cenário para as auditorias? As auditorias vão ter o mesmo desafio que as outras áreas da companhia, tá? Ok? Então, a Fabiana falou ok. Gente, mais alguma pergunta? Então, a gente podia encerrar. Roberta, isso, Alex, legal, Alex, obrigado você. Então, é isso aí, Roberta, acho que a gente poderia encerrar, né? Sim. Obrigada a todos. Obrigada, Fabiana, mais uma vez. Foi ótima apresentação. Obrigado aí, gente, um abraço.